abandonado aí, ó. Mais um. Aí. Vamos ver a situação desse aqui. Esse aqui tá bem ruim, viu? Esse aqui tá... Pneu. Esse aqui tá... judiado. Não. Certas partes dele tá inteirão. Mais outra. Não dá não. Ele tá desse jeito. Banco de couro. Isso aí. Esse aqui tá sem motor. Tiraram o motor dele. Esse não abre aqui não. Esse motor. O embreagem tá lá. Motor não tem não. Aí. Esse caminhão.